Galerinha da Mediação Tecnológica, voltamos aqui com a nossa aula de revisão de conteúdo da aula 15, onde nós falamos dos principais temas que podem estar caindo das provas do Enem. Então, gente, vamos aqui partir para a nossa revisão do que nós falamos e também as dicas que nós demos para vocês nessa aula de hoje. Vamos lá? Bem, galerinha, então, a gente falou nessa aula de hoje, a gente, na verdade, não falou, né? Não foi uma aula em si, foi uma correção e uma revisão aqui das questões do Enem. Então, o que que a gente precisa saber, o que que precisa se atentar para falar sobre determinados temas, para analisar conteúdos. Então, é bem importante que vocês estejam preparados, porque já já, em alguns meses, vocês já estarão fazendo essas provas, né? Então, gente, o Super Enem é uma aula para dar dicas para vocês, tá? Para mostrar para vocês que os assuntos estão conectados, tá? Que vocês precisam estar atentos às questões que podem ter mais de uma interpretação ou que podem trazer, como a gente está numa questão aí de interdisciplinaridade, uma mesma questão pode conter assuntos de história, sociologia, filosofia, geografia, né? Às vezes até dá para traçar em paralelos com outras disciplinas que são diferentes, até matemática. Vai trazer uma estatística que você tem que analisar, então você tem que ter um pouco do conhecimento de matemática. Então, gente, é isso que a gente quer trazer para vocês, que vocês possam intervir, que vocês possam verificar nessa prova de vocês o que é necessário que vocês saibam, tá? Que vocês estudem. Então, não adianta só estudar matemática, física, química, biologia, não, tá? Tem que estudar história, geografia, sociologia, como um todo, para que vocês possam estar bem preparados, né? Bom, e aí a gente tem aqui uma questão, né? Quando você for estudar um determinado tema, você precisa se aprofundar nele. Então, procura sempre trazer mais de um olhar sobre o mesmo aspecto. Por exemplo, o período Vargas. O período Vargas você vai estudar lá o que aconteceu na política e tudo, os anos, ah, foi no ano tal, né, não sei o que, no Brasil. Mas você também pode se atentar para os direitos sociais que tem a ver com a sociologia. Então, você vai trabalhar as questões históricas, tá? E sociológicas, no mesmo tema. Então, você está ali, por exemplo, caísse alguma pergunta lá no Enem do período Vargas, você tem que estar atento a isso. Porque também teve um período de construção dos direitos sociais na era Vargas. O que que foi que aconteceu? Aí você precisa estar atento a isso, tá? Você pode também estudar a segregação socioespacial nas cidades, né? Assim como a exclusão social e a desigualdade, tudo no mesmo tema, né? Você está lá falando de Vargas, mas o que foi que aconteceu na era Vargas? Aí você tem que fazer várias conexões. A ideia é aprender a fazer conexões. E aí vocês vão ver que fica muito mais fácil você compreender um conteúdo, porque você está ali estudando período colonial. Aí o período colonial tem essas, essas e essas situações, aí você faz as conexões com vários temas da sociologia, história, geografia, você vai ver que fica mais fácil. Quando você lembrar ali daquele período colonial, aí você já vai ter várias informações a respeito, tá bom? Muito bem, então tá aí, gente, vamos para as atividades de sala, tem mais algumas perguntinhas para vocês responderem aí, tá? E a gente volta para fazer mais comentários e no final a gente vai falar um pouquinho sobre a atividade extra classe, que já está rolando aí, algumas escolas já estão nos mandando, a gente está recebendo, tá, gente? Estou recebendo, tá? Eu estou visualizando aí. Mas a gente vem no final para dar umas diquinhas para ficar melhor ainda o trabalho de vocês, tá bom? Então, já já a gente volta para essa correção. Muito bem, gente. Então, voltamos aqui com a nossa aula de revisão do Enem. Foi uma aula que deu para pegar algumas dicas, né? E a gente ainda tem algumas perguntinhas aqui para a gente
praticar um pouco mais, né, sobre esse assunto, sobre os assuntos das ciências humanas como um todo, e que vão ajudar, tenho certeza, que vão ajudar vocês aí nas provas que vocês vão fazer já já, tá bom? Então, vamos aqui para o quadro para a gente ver as perguntas? Vamos lá, questão de número 1, mais uma perguntinha aí. Essa é do Enem de 2019, gente. A maior parte das agressões e manifestações discriminatórias contra as religiões de matrizes africanas ocorrem em locais públicos, né? 57%. É na rua, na via pública, que tiveram lugar de mais de 2/3 das agressões, geralmente em locais próximos às casas de culto dessas religiões. O transporte público também é apontado como um local em que os adeptos das religiões de matrizes africanas são discriminados, geralmente quando se encontram paramentados por conta dos preceitos religiosos. Primeira coisa, gente, o que é estar paramentado? Porque vocês devem ter ficado aqui nisso na cabeça. O que quer dizer isso, professora? Paramentado é com a roupa religiosa. Por exemplo, quando o padre vai lá rezar a missa, ministrar lá a celebração, ele está paramentado. Paramentado com o quê? Com a túnica. E tem os nomes deles lá, né? Tem túnica, sobre pelis, não sei o que lá. Para nós é um vestido. Pronto, a gente não sabe dizer o nome, né? Mas eles têm nome, né? Tem a tipa, tem a estola, se for bispo, tem um chapéu, a mitra, né? Na cabeça, então. Paramentado é isso. Nas matrizes africanas também tem as roupas religiosas. Tem os paramentos. Então, quando eles estão paramentados, é que acontece muito mais as situações de discriminação, porque as pessoas já ficam logo com medo, achando que aquela pessoa ali vai fazer um mal, né? Bom, passando adiante aqui, ó, as práticas descritas no texto são incompatíveis com a dinâmica de uma sociedade laica e democrática. Por quê, gente? Vamos lá, letra A. Porque asseguram as expressões multiculturais... Nada disso, né? Ela não assegura nada, né? Pelo contrário, ela está segregando, né? Então, a Aja está aqui, ó, fora. Porque promovem a diversidade de etnias? Também não, né, gente? Está promovendo diversidade nenhuma. A gente está promovendo preconceito quando ataca qualquer outra religião que não seja a nossa, porque a gente considera do mal. Então, você não está promovendo a diversidade, você está promovendo o preconceito e a discriminação, né, gente? Se falseiam dogmas religiosos? Também não. Você está ali querendo demonstrar que a tua religião é melhor que a outra, né? Estimulam rituais sincréticos? Também não, porque os rituais sincréticos, eles unem as religiões, eles unem ali os vários credos, né? Sincretismo é exatamente isso, é você, né? Lá o católico, o evangélico e o espírita junto num culto. Nossa, não dá nem para imaginar, né? Mas acontece, tá, pessoal? E isso é o sincretismo que a gente chama, o sincretismo religioso, tá? Restringem a liberdade do credo? Sim. Resposta certa é a E. Restringe, né? Quando você não quer que aquela pessoa use o paramento dela, faça a reza dela, acenda a vela dela... sei lá, faça o culto deles lá, você está restringindo a liberdade dele. Não importa se você é espírita, católico, apostólico, romano, evangélico, qualquer que seja o teu credo, você precisa respeitar o do outro. Ah, mas eu acho errado. Tá bom, guarda para você, querido. Ah, mas é do diabo. Guarda para tua casa, para tua família, lá o pessoal que tu gosta, entendeu? Não fica falando isso na rua, não, que isso é feio, tá? Isso, é dica mesmo, dica de pessoal, galera. Ah, mas o diabo vai para o inferno. Vai. Então, tu tá salvo? A tua fé te salvou? Que bom. Deixa do outro para lá, né? Deixa ele, se ele não quer. Se você acha que ele vai para o inferno, né? Ah, mas eu não concordo. Beleza. Guarda para você. Sempre. Qualquer coisa. Ah, mas eu não gosto de que anda de branco. O problema é seu, anda de vermelho, anda de rosa, de azul. Entendeu? Deixa as pessoas viverem a vida dela, certo? Esse é o legal, é você promover, tem a tua fé, faz na tua casa, na tua igreja, na tua comunidade, e se o outro quiser fazer a dele, faça lá na casa dele, na comunidade dele, na igreja dele, ok? Muito bem. Questão de número 2, vamos lá, textão, hein, galera, se prepara. Essa é do Enem 2016.
Quanto mais complicada se tornou a produção industrial, mais numerosos passaram a ser os elementos da indústria que exigiam garantia de fornecimento. Três deles eram importância fundamental: o trabalho, a terra e o dinheiro. Numa sociedade comercial, esse fornecimento só poderá ser organizado de uma forma, tornando-os disponíveis à compra. Agora, eles tinham que ser organizados para a venda no mercado. Isso estava de acordo com a exigência de um sistema de mercado. Sabemos que em um sistema como esse, os lucros só podem ser assegurados se se garante a autorregulação por meio de mercados competitivos e interdependentes. A consequência do processo de transformação socioeconômica abordada no texto é a expansão das terras comunais. Vou colocar logo que não, vou tirar logo que eu acho que não é, tá, gente? É a limitação do mercado como especulação? Não, pelo contrário, né? Vai expandir o mercado, vai deixar o mercado, né, expansivo para que tenha mais lucros, né? Aqui também, terras comunais não, porque a propriedade privada aqui é o que garante isso, né? C, consolidação da força de trabalho com mercadoria. Quem sabe, né? D, diminuição do comércio como efeito da industrialização. Não, pelo contrário, aumenta, né? Aumenta o comércio. Então, também está errado, né? Diminuição. Adequação do dinheiro como elemento padrão nas transações? Não exatamente, né? A pergunta em si, o texto não está falando exatamente sobre a questão do dinheiro. Então, vai ser a letra C, consolidação da força de trabalho com mercadoria. Então, vou precisar transformar essa força de trabalho em mercadoria, fazer com que ela me gere lucro, tá? Então, o comércio, o mercado, ela vai sempre almejar isso. Por isso que se fazem muitas empresas lá na China, em países asiáticos, onde a força de trabalho é muito mais barata, porque aí gera mais lucro, né? Questão 3, galerinha. Vamos lá, Enem 2017. A participação da mulher no processo de decisão política ainda é extremamente limitada em praticamente todos os países, independentemente do regime econômico, social e da estrutura institucional vigente em cada um deles. É fato público e notório que, além de empiricamente comprovado que as mulheres estão, em geral, subrepresentadas nos órgãos de poder, pois a proporção não corresponde jamais ao peso relativo dessa parte da população. No âmbito do Poder Legislativo brasileiro, a tentativa de reverter esse quadro de subrepresentação tem envolvido a implementação de leis de combate à violência doméstica, cotas de gêneros nas candidaturas partidárias, programas de mobilização política nas escolas ou propaganda de incentivo ao voto consciente, ou talvez apoio financeiro às lideranças femininas. Vamos lá para a resposta? É as cotas de gênero, né, pessoal? Se vocês não sabem, todo partido político no Brasil, ele precisa ter uma cota de tantas mulheres candidatas para atender uma lei da União, uma lei federal. Então, não é porque eles querem, é porque a lei impõe que esses partidos deem esses lugares para as mulheres, para que as próprias mulheres possam se candidatar e não ser mais subrepresentadas, tá certo? Então, a letra B. Muito bem. Questão 4. Vamos lá, gente. Enem 2018. A tribo não possui um rei, mas um chefe que não é chefe de Estado. O que significa isso? Simplesmente que o chefe não dispõe de nenhuma autoridade, de nenhum poder de coerção, de nenhum meio de dar ordem, de dar uma ordem. O chefe não é um comandante. As pessoas da tribo não têm nenhum dever de obediência. O espaço da chefia não é um lugar de poder, essencialmente encarregado de eliminar conflitos que possam surgir, que podem surgir entre os indivíduos, famílias e linhagens. O chefe só dispõe para restabelecer a ordem e a concórdia, do prestígio que lhe reconhece a sociedade. Mas, evidentemente, prestígio não significa poder. E os meios que o chefe detém para realizar sua tarefa de pacificador limitam-se ao uso exclusivo da palavra. O modelo político da sociedade discutida no texto contrasta com o Estado liberal burguês. Por quê, gente? Vamos para a resposta correta aqui? Porque se vale, né, da intervenção consensual à autonomia comunitária, né? Então, a gente tem aqui esse modelo liberal burguês, ele se baseia nessa intervenção, né?
E tem que ter uma autoridade. Não é porque está na burguesia, é livre mercado, mas tem que ter alguém que mande, né? Então, nesse sentido aí, o texto, ele está indicando o quê? Que nem sempre o chefe, né, tem todo esse poder de domínio. Então, o Estado, nem sempre você ter um rei, né, significa que ele vai mandar. Principalmente quando a gente vê algumas sociedades, né, parlamentaristas e tal. Então, você vai ter essa mudança aí nesse sentido. O espaço da chefia não é o lugar do poder. Ele é essencialmente carregado de quê? De eliminar os conflitos. Então, você tem lá o chefe que vai organizar, né, os grupos de trabalho, vai tentar conversar, conciliar, né, conciliar as pessoas para que elas possam estar melhor naquele ambiente de trabalho, né? E não, o pessoal fala, né, chefe não é líder, também tem essa questão também. E aqui, quando se vale aqui, por exemplo, do início da pergunta que fala da tribo, né, a gente tem as autoridades tribais nas etnias indígenas que não são iguais às autoridades constituídas do Estado. Então, assim, o chefe lá da tribo, né, que a gente até mesmo tem que eliminar esse termo, porque hoje em dia, para a nossa ciência social, não é adequado você chamar um grupo étnico de tribo. Tribo é um sistema de organização dessa etnia. Então, a gente tem, por exemplo, sistema tribal, né? Existe o sistema tribal e tal, mas não é a tribo em si, tá? Aí a gente chama de povo, por exemplo, a gente tem aqui em Rondônia o povo suruí, né? Você não vai lá, a tribo suruí, você chegar lá falando a tribo suruí, minha gente, por favor, hein? A professora de sociologia não ensinou isso não, tá? Por favor. Então, você tá lá, é o povo. É bom que você chame pelo nome que eles têm, tá? Não é falar, os índios. Não, gente, os índios não, por favor. Os indígenas ou o povo, né? Então, o povo suruí, nós temos o povo caritiana, nós temos o povo uruê-uauau, nós temos o cinta-larga, nós temos o uruarã, né? Então, a gente tem várias etnias indígenas que não necessariamente são iguais em sua organização, e nem mesmo são iguais também em alguns aspectos culturais. Parecem, mas não é. Então, assim, quando você tem a oportunidade de conhecer uma etnia indígena, você vê que tem, sim, as pinturas do corpo, as autoridades constituídas, os rituais, as músicas, os adereços, né? Toda a questão da arte, do artesanato, é diferente para cada etnia. Então, não vão colocar todo mundo no mesmo balaio, né, galera? Por favor, isso aí eu já ensinei aqui na aula para vocês, né, gente? Não vão cometer esse erro, tá? Bom, então é isso, gente. Terminamos aqui a nossa correção da atividade, né? Espero que vocês tenham gostado aí para poder dar uma dinamizada nessa questão aí do Enem, para vocês conseguirem compreender algumas questões aí. E a gente continua essa aula, não essa aula, mas a gente ainda tem aula 16, depois aula de revisão e aula de prova. Então, a gente só tem mais uma aula para acabar a disciplina, tá, pessoal? Aguardo vocês lá, então, bons estudos e até mais!